Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Mônica, orientadora educacional do Colégio Santo Ângelo e estou aqui hoje para deixar uma dica de férias a todos vocês. Descanse, aproveite o dia, saia com os amigos, vá à piscina, vá à praia, curta a família, saia com o seu bichinho de estimação, aproveite. Mas lembre, sempre com muito cuidado, tome bastante líquido, se alimente bem, porque eu quero todos vocês muito bem na volta às aulas. Um beijo!